E aí, gurizada, 100% com vocês? Bora começar mais um vídeo? Sem dúvidas, né? E o nosso Polo segue no elevador, mas tá se resolvendo. Já nos segue no Instagram, @ Diego Velocímetros. Curte a gente lá, porque tem muita coisinha top que sai lá. Fotos aqui, né, de antes e depois da Procut, por exemplo, enfim. Que no YouTube, lógico, não tem como sair, né? E às vezes na correria do dia a dia, o Instagram é mais rápido, beleza? Bora virar aqui? E Adriano? 100%? 100%. Terceiro bom dia do dia, né? Agora vai. Aí, ó. O Polinho acabou que no final das contas precisou receber aqui as pastilhas de freio originais, tá? Originais. Aquelas que o dono trouxe de cerâmica. Não teve jeito. Não entrava ali, mas nem a pau. Quer dizer, a pau entraria, mas iria travar a pinça, né? Então tá aqui, ó. E olha que top isso aqui, né? Olha quem é o fabricante da pastilha genuína. É a Mando, né? Mando é uma marca aí de absurda qualidade, que é original de várias peças aqui da Hyundai também, tá? Tem muita qualidade mesmo. Então, tá aí as pastilhazinhas, né? As originais de fábrica, de montagem. Aguentaram aí 35 mil km. Essas aqui provavelmente vão aguentar a mesma coisa, né? Então, tá finalizando ali. Depois vem para esse lado e fica 100%, beleza? A retífica dos discos aí ficou top demais. Esse aqui a gente não recolheu ainda, né, Adriano? Esse pistonete aqui, só o do lado de lá, né? Vai chegar uma ferramentinha bacana para nós para esse serviço aqui, ó. Na sequência a gente comenta mais a respeito. Bom, aqui esse Peugeotito, né, versão 308. Um carro muito top, na minha opinião, né? O design desse carro ficou absurdamente top, tanto por fora como por dentro, né? Esse aqui é um 2013, é um motor EW10A, né? O motor 2016 Flex. E olha que pena, né? Olha que grande problema isso daqui, ó. Tem óleo na água aqui, gurizada, tá? Pra quem não tem essa experiência ainda, né? Vamos dizer assim, de entender o que é essa meleca. Olha aí, ó. Olha o óleo lá, tá? Isso acontece porque costuma dar pau no trocador de calor, tá? Essa peça aqui, ó. É um radiador de óleo, na verdade, né? Que por ele passa água, né? Passa água e óleo do motor para ser resfriado, tá? Vai uma juntinha, veio junto com o trocador de calor. Essa aqui é uma junta da Bastos, inclusive, né? Parece ser uma juntinha muito boa. Vai uma juntinha e veda aí lá exatamente em cima do suporte do filtro de óleo, tá? É, pois bem, o dono já mandou reparar ele uma vez, né? Parece que começou um vazamento de óleo, começou a misturar, enfim, o dono foi lá, mandou arrumar. Precisou de uma garantia e o profissional pegou aí, parece que deu uma lixada no trocador de calor ali, né? Pra dar uma planada nele. Mas aí parece que voltou de novo aí, ó, tá? É muito bom neste momento até a gente avaliar a quantidade de óleo que tem no cárter ainda, né? Se tá em nível direitinho, para saber se não veio parar muito óleo aqui pra dentro. Porque para entupir esse radiador aqui, ó, é um tapa, tá? É muito fácil entupir esse radiador aqui. Vocês viram aí pelo 307 do vídeo passado, né? Já deu para ter uma boa ideia já. Então, bora desmontar ali, né? Bora trocar o trocador. Parece que tem um vazamento de óleo também ali, a gente vai tirar o protetor lá embaixo, vamos identificar de onde está vindo. É muito comum vazar na junta do suporte do filtro, né? Seria essa junta aqui que a gente pegou original para ele, ó. 110438, né? Made in France. Tá aqui a juntinha. E pode ser isso aí o problema, beleza? Então vamos subir o cara, tirar o protetor lá embaixo, já dar uma olhada da onde está vindo ali o possível vazamento e começar a desmontar o coletor de ADM. Ó, aqui a gente já logo observa. Parece que tem silicone aqui com o trocador de calor, né? E tem óleo vazando aqui para trás dele mesmo. Então, com certeza foi ele que fez chegar óleo lá no vaso expansivo, né? E também é dele que tá vazando óleo lá atrás, ó. Inclusive esse suporte aqui já foi mexido, né? Já foi mexido porque tem cola atrás dele também, ó. Então vamos lavar isso tudo aqui, vamos tirar essa peça, né? Vamos fazer o serviço gabarito. Vai ficar 100%, mas antes a gente tem que tirar esse protetor de lá. Poder largar o bacião lá embaixo e chamar no spray aqui. Aqui embaixo a gente vê aí, né? O vazamentinho tá atormentando aí o dono do carro mesmo, né? Aí, ó. Como fica feio, né?
vai se espalhando e vai generalizando a coisa aí, tá? E isso aqui, ó, tomara que seja só porque o pessoal não achou um anelzinho bom para colocar aqui, né? Senão é mais uma bucha aí para resolver pro dono, né? Pelo menos na próxima troca de óleo. Mas beleza. Agora então a gente pode soltar aqui o conector da pressão do óleo, né? Tem que tirar aqui o plug da detonação. E a gente arranca fora esse módulo completo aí e resolve essa parada. Aí, gurizada, esse aqui é o nosso suporte então do filtro, né? Sogefi, é da França aqui. E o pessoal, em vez de trocar a junta, né? Pega a junta achatada do jeito que tá aí e bota a cola. Aí não dá certo, né? Não tem milagre, né? E ele pode misturar água e óleo por aqui ou por aqui, tá? Depende aí do que for, né? Aqui a arte que fizeram, né? Em lixar o trocador. Aí deixaram a face toda porosa para compensar, colocar o silicone junto, né? Tem certas coisinhas que não dá para inventar. Troca a peça, vai ficar melhor, até porque... Ô, cachorrado! Até porque misturar água e óleo não é legal, tá? Isso aí pode quebrar o motor do cliente. E por economizar em duas juntas aí, em um trocadorzinho aqui, ó, pode ferrar aí com um custo absurdo. Esse desengraxante da Abra aqui, ó, é o mais fraquinho deles, tá? Por assim dizer, ali, ó, DG200. Só que a moral desse produto aqui é tu borrifar ele. Olha como já tá agindo ali, ó. Dá uma boa borrifada e dá um tempo. Aguenta aí uns minutinhos, dois, três minutinhos. E aí tu borrifa de novo, ele sai arrancando a sujeira inteira aqui, ó. Mas eu vou mostrar na sequência pra vocês aí o DG400, assim que chegar na Leus. E aquele lá é brinquedo de gente grande, tá? Aquele lá é monstro. Mas esse aqui já quebra um baita galho aí pra gente. Bora atualizar aqui, senhores. É que o cara tá dando um trabalho do caramba pra deixar limpo aqui, ó. Tá? Mas olha como melhorou bastante, né? E lógico, a gente já tá descarbonizando aqui as galerias de ar também, tá? Tá na cara do gol, né? Não custa fazer. Agrega mais tempo, mais valor, lógico. Mas em compensação, o motor respira muito melhor, né? Tenta tu correr aí com o nariz entupido, ver o que acontece. É mais ou menos a mesma coisa, tá? Dá pra interpretar mais ou menos da mesma forma. Agora a gente já tá limpando aqui, tem que limpar lá que a gente bateu o ar ali naquela entrada de água, aquela saída de água, na verdade. Jogou bastante água e óleo aqui pra cima, então a gente vai lavar aqui também, né? Vamos dar uma boa higienizada nesse cara aí, ó. Tá ficando top o negócio. É, dá sujeira. Mas o resultado final é isso aí, ó. Tudo bem mais limpo, já bem mais lavado, né? Tem umas partes incrustadas aqui. Mas enfim, a gente teve que trocar o óleo do motor, né? Tava bastante contaminado por água. Botamos um anelzinho novo. E aquele silicone todo, então, já não faz mais parte daí também, beleza? Então tá top. Agora dá pra gente prosseguir a montar o carro. Aqui então o nosso copo do filtro, né? Vamos dizer assim, nosso suporte do filtro. Galerias que passam água, galerias de óleo. É, aqui dentro uma pequena borrinha, um pequeno vernizinho, né? O dono do carro tava muito preocupado com isso. Se ia ter que fazer flush, então ia ter que fazer flush, né? Enfim, pra deixar fino, tá? Não tem necessidade. É um gasto desnecessário aqui pra esse motor. Com tudo limpo agora, né? No padrão, a gente pode montar o nosso suporte do filtro de óleo aqui, com a junta nova PSA, montar o trocador de calor, né? Tudo novinho, tudo direitinho. É certo aí que não vai incomodar mais, né? E esse vazamento de óleo aí também agora vai ficar bonito. Nós tivemos que drenar o óleo, como eu falei antes, né? Ele contaminou por água, enfim, tinha muita sujeira, muita coisa, né? Enfim. Mas o que importa é o resultado final e vai ficar bem legal. Primeiro teste aqui, né? Que é o teste com pressão apenas com água. E pelo menos na volta aqui, né? Do trocador de calor e do suporte aí do filtro de óleo, já não tem nada vazando, tá? Perfeito. Então só para lembrar, né, esse aqui a gente forneceu a junta, junta original PSA, e o trocadorzinho aqui veio uma juntinha da Bastos junto, né, com ele, que é a qual foi instalada, tá? Fechou. Nos deu aí, não tem nenhum trisco de queda lá. Fechou, deu o sinal verde para nós aí para seguir montando. É, gurizada, desde as 15 horas aproximadamente aqui, ó, enxaguando o cara, né, com produto de limpeza, tudo, pra ter certeza aí, segunda-feira vamos levar o carro embora e vai estar perfeito, tá? Vazamento já não existe mais, tá? Vazamento de óleo.
Água suja, já é o quinto balde que sai. Mas daqui a pouquinho tá tudo perfeito aí, beleza? Vai ficar muito bom. 8 minutos para as 18 horas. É, comemoramos antes da hora aí, ó. Tem uma aguinha meio sujinha descendo aí, ó. Tá vindo aqui debaixo da bobina aqui, ó. Olha lá a água lá. E ela tá escorrendo ali, ó. Bora tirar a bobina aí e ver o que aconteceu. Olha aí, ó. Tão vendo a água ali, ó? Solta no espelho pra nós dentro. Bom, deixa eu tirar a pressão. Pode secar o espelhinho pra nós aí. Tirar a pressão aqui. Que aí ele não respinga tanta água lá. Mas eu acho que dá pra mostrar aqui. Pode soprar aí pra nós. Olha lá, perfeito. Deve ter um selo ali dentro, alguma coisa assim. Na verdade está meio profundo demais, alguma coisa aconteceu ali. Vamos ver se pra cá a gente tem a mesma coisa. É, ali também tem um mesmo furo, né, com selo. Beleza. Vamos ter que desmontar isso aí pra ver o que aconteceu. Bom dia, senhores. Começando um novo dia aqui, né? E olha a fonte do problema aí, ó. Até botou um parafuso aí pra tentar arrancar o selo, né? É igual aquele ali, ó. Tá? Só que ele é um selinho bem pequenininho. Vai lá no fundo e é cônico ainda pra ajudar. Então vamos ver se a gente consegue tirar esse aqui pra colocar um novinho. Ou a gente vai seguir a dica lá do Anderson, da Undercar, que é de simplesmente pegar um selo de diâmetro maior. Se eu não me engano, ali dá uns 25 ou 26 milímetros. E colocar naquela parte maior ali, né? É o que ele deu a dica pra gente aí, que é o que ele faz lá. Viram aí o que vacilar com o sistema de arrefecimento acontece? Se o selinho furou, o que sobe pro resto? O que sobe pros outros, né? Por aí vai, tubo d'água, enfim. Tem um monte de coisa que pode acontecer, tranquilo? Mas eu acho que no final dos contos vai ser isso daí. Vamos colocar um selo por cima, porque além daquele selo ser preso pra caramba ali, a situação ali é um pouco ruim para puxar ele com um alicate ou algo do tipo. A gente já tentou várias formas já. Mas a ponta, a borda do para-brisa é muito próximo. Então daqui a pouco num vacilo tu bate ali e acaba trincando o para-brisa do carro ainda. E não é isso que a gente quer, né? Deus é mais. Então de repente um selinho por cima vai ser a melhor opção mesmo. Sandero 2009 aqui, gurizada. Motor D4D, né? 1016. 90 mil quilômetros. A dona comprou ele há pouco tempo. Aí tá legal, Adriano. A dona comprou ela há pouco tempo, ele há pouco tempo, né? Só que ela tá se incomodando que o carro parece que anda meio engasgado, não tem força, né? Enfim, ela disse que o dono anterior era bem relaxado, né? Então ela que tá começando agora aos pouquinhos aí botar a casa em ordem, beleza? Ela tá reclamando de um barulho nos freios também, a gente pode ver as manchas que tem no disco ali, né? Pastilha muito dura provavelmente, ou disco muito vagabundo, né? É, e como é um disco sólido, esse aí não compensa fazer retífica, tá? A roda traseira direita estava bem travada, bem freada, deu pau até no rolamento. A esquerda aqui está legal, não tem vazamento de fluido, né? Então uma boa limpeza ali atrás, lubrificação, essas coisas já ajuda bastante, tá? É, e discos e pastilhas novos aqui na traseira, né? O canal é botar dois tambores novos com rolamento lá atrás, fica perfeito. Aqui a gente vê que o corpo está um pouco sujo, ele está um pouco mais limpo porque a gente borrifou produto aí nele para funcionar. Porque ela estava vindo para cá trazer o carro e o carro morreu. Tá? O carro morreu. Só que aí a gente foi ver, parece, né? Parece, a princípio, que ele teve uma pane seca. Mas ele também está com a F perdido, então está complicada a coisa, né? Ó, cabos de velas a gente vê que são novos aqui, ó, NGK. Vamos ver como é que está a situação das velas, né? Então ela deixou um dinheiro, a gente foi lá, pegou aí R$40 de gasolina, né? Está aqui vintão em cada um. Reservamos a notinha para apresentar para ela. Vamos abastecer o cara, vamos resetar ele, né? Tentar reprogramar o AF. E aí então vamos tendo certeza aí do que precisa. Muito bem, orçamento autorizado aqui no Sandero, né? Então na sequência chegam as peças para nós. Tambor e rolamento na traseira, discos e pastilhas na dianteira. Fluido de freio, limpeza do corpo. E a partir daí a gente vê o que mais. Pode ir, pode ir.
gente vê o que mais aí se faz necessário, né, para ele, se ainda tiver mais alguma coisa, né? Enfim, aqui conseguimos, né, a princípio, né, conseguimos resolver o problema. Tá escrito errado aqui, ó, não são 26.2, é 26.3, tá, a medida desse selinho aqui, ó. Foi a única coisa que a gente achou aqui, tá? Deixa eu ligar a luz aqui. E tá lá os selinhos então instalados, né, ali, ó, pega bastante reflexo, mas tá lá os selinhos então instalados, né, e realmente o selo estar ali em cima não vai fazer diferença alguma, tá, é, dele estar ali em cima ou mais para baixo, né, enfim, e o que importa aí é selar, né, senão ia ser muito pior para retirar aquele selo de lá, daqui a pouco iria estragar a própria parede do cabeçote, né. Uma coisa é o cabeçote estar fora para conseguir sacar aquele selo, seria simples. Outra coisa é fazer no lugar com risco de quebrar o para-brisa, né? Ou enfim. Beleza, essa ideia aí, valeu, né? Vai ser bem boa aí. Valeu, Anderson, obrigado, cara. Uma dica aqui, ó. Nós largamos uma dica de cubo de roda lá no Instagram, tá? Segue a gente lá aí, @DiegoVelocino, tá nos stories lá. Vou deixar salvo, inclusive. E uma outra dica tá aqui, ó. Tá vendo a coifinha rasgada aqui do terminal de direção? É, precisa trocar, né? Mas a gente vem para esse lado aqui, ó, e vê que esse terminal de direção aqui já foi substituído, ó, inclusive está oxidado e a coifinha está zero bala. Vamos falar sério um pouquinho aqui. Recado aqui agora vai para você aí, dono do carro, né, e para você profissional da reparação que vai executar esse serviço. Não troque esses tipos de componentes de direção, de suspensão, de freio individualmente. Se deu problema de um lado lá, rasgou a coifinha lá daquele lado, a gente não pode pegar e trocar só aquele lado. É aquela questão, poder tu pode, tu faz o que tu quiser. Mas falando profissionalmente, né, tecnicamente falando, em termos técnicos, em termos de segurança, substitua os dois lados, tá? Direção não é brincadeira, suspensão não é brincadeira e freio então muito menos, né? É a mesma coisa que aqui, por exemplo, a gente trocar disco de freio de um lado só, né? Não, isso não existe. Vai ter que substituir o terminal de direção daqui, do lado direito lá, substituir do lado esquerdo também. Precisa substituir o esquerdo, substituir o direito também. Precisa trocar o amortecedor, vai trocar um amortecedor? É a vida do teu cliente e das demais pessoas que está em risco, tá? Ou tu, cliente, né? A tua vida, a vida da tua família e das pessoas à tua volta aí que estão em risco. Então não aceite tu, cliente, fazer apenas um lado e você, profissional da mecânica, muito menos ofereça de substituir apenas um lado, tá? Vamos trocar um amortecedor, vamos trocar um terminal, vamos trocar uma barra de direção. Não, vamos falar bem o português, não coloca o teu na reta, tá? Não coloca o teu na reta. Se o cliente não autorizar, por questão de orçamento ou enfim, mais vale tu perder esse serviço e pegar então ali bons clientes, bons serviços para resolver, do que tu fazer uma coisa dessas, dá um acidente amanhã depois, esse carro vai ser periciado, por exemplo, ou enfim, não vamos nem falar em perícia, não vamos nem falar em coisas burocráticas. Alguém morre no acidente, como é que vai ficar? Como é que a tua consciência, tu reparador vai ficar, né? Ou tu dono do carro aí que solicitou e exigiu que trocasse só uma peça, complicado, né? Ah, Diego, mas duas peças novas pode dar problema também, causar um acidente. É óbvio que pode, sem sombra de dúvidas, peças originais podem. Mas a tua parte tu fez, utilizando peça de qualidade, substituindo os dois lados, a probabilidade é muito pequena. Fica a dica aí. Olha só, ironicamente falando, eu rezo, né, para aparecer um carro aqui que venha com um cilindro vazando e esteja podre, para mostrar para vocês a eficiência desse produto da Abra aqui, ó, o Brake Cleaner, tá? Mas não foi dessa vez ainda, né? Bom para os clientes, lógico. Mas tá aqui, ó, perfeitamente limpo. Perfeitamente limpo, tá? Não tem vazamentos, né? Nenhum dos dois lados. Então é só a gente lubrificar. Vamos ajustar as catraquinhas, lubrificar com óleo desengripante, né? Bacana. Vai ficar bem top, tranquilo? É só questão de chegar às peças. Ó, já faz uns 10 minutos, mais ou menos. Um bar e dois, quase um bar e três aqui, ó, de pressão. E olha lá dentro. Não tem vazamento nenhum, tá? Pega bastante luz aqui, né? Ó.
Beleza? Então, acho que resolveu de fato, né? Bora prosseguir lavando o cara aqui então. Bora aliviar aqui a pressão. Vamos seguir lavando o cara para poder aditivar ele aí, né? E testar quente direitinho. Vamos monitorando com a bomba aí, vai ficar legal. Olha aqui, ó, os dois cavaletes, tá? Eles tinham um pino em particular bastante preso, tá? Bastante emperrado. Não mexia, não girava, não acontecia nada com eles. E o outro tava livrezinho. Nós removemos, limpamos, né? Até um, inclusive, tá com a coifinha lá ligeiramente rasgada. Infelizmente, a gente não tem essa coifinha aqui, não acha essa coifinha aqui para trocar. De forma fácil, pelo menos. Mas nós removemos os pinos, escovamos, né? Lavamos. Adriano lavou aí, ó, deixou os cavaletes limpinhos, né? Bacana. E aí montamos então com a graxa sintética aqui, ó, da Abro, tá? E pronto. Esse produto aqui, ó, é o produto número BG200R, ó, tá? Quem for procurar aí. Mas eu acho que só tem esse aqui, né, em particular. Não tem um modelo diferente. Tá? Então agora já dá pra montar, os discos chegaram, as pastilhas já estão aí também. Na sequência, faltam só os tambores traseiros pra gente dar sequência, tá? E aí, vai fino. Bora dar mais um enxágue nesse cara aqui. Acabou de desligar o elétrico. A água já sai bastante limpa já. Mais uns dois enxágues aí, já dá pra finalizar aí. 2 litros de aditivo, 2 de água. Quase 3 de água aqui, ó, foram... Ficou 250 ml para trás, tá? Começando levemente a dissolver aqui, a gente conseguiu esgotar todo o radiador, né? Bacana. Então isso é muito bom. Aquela que a gente desconsidera foi daqui da mangueira que tava para cá que escorreu. Mas lá dentro, olha o nosso celular. Sequinho, sequinho, tá? Ficou filé. Bora remontar tudo aqui. Fazer um teste de rodagem com ele, né? Acompanhando aqui com o scanner. Está usando agora aqui o Captor V4 da AlphaTest. E aí então, talvez hoje ou mais tardar amanhã de manhã já estamos liberando o carro do cliente. Perfeito, aqui já foi lavado o reservatório dele, né? Tá entrando aqui um classe 6. É mais fininho, ele não tem ABS, mas pode ser feito upgrade aí que não tem problema nenhum, tá? E nós tivemos que substituir os cilindros de roda também, tá? Os cilindrinhos lá da TRW, ó, porque os cilindros deles estavam absurdamente encravados já, eles não retornavam. Então quando a gente ajustava lá atrás a catraca para fechar um pouco as lonas, né, para montar com um novo tambor, eles não vinham nem a pau, nem botando na morsa, se duvidar. Então tivemos que colocar aí 2 cilindrinhos novos também, beleza? Agora aqui então é sangrar o fluido, né, direitinho, lavar corpo, resetar tudo e rodar com o cara aí pra ver o que ele manifesta aí em termos de falha. E é isso aí, senhores. Oficina fechada, né? Já tá tudo desligado lá. Olha o nosso Sandero, mais pra cá, lá embaixo. E ali o 308, tá? O Sandero eu rodei com ele, os freios ficaram impecáveis, mas ele ainda continua meio engasgado, meio embuchado pra rodar, tá? Esse carro ele tá reconhecendo ainda 51% de etanol. Ele muito pouco oscila a sonda pré, ele não tem sonda pós ainda. E válvula termostática ali provavelmente está trancada aberta, porque ele está injetando combustível pra caramba e a temperatura não passa de 60 a 65 graus. Então vamos passar isso para a dona do carro também, vamos ver o que ela autoriza a fazer. E pro próximo vídeo aí eu dou feedback para vocês, tá? O 308 nós rodamos aí cerca de uns 15 km aproximadamente e ele ficou perfeito, não misturou mais nada de sujeira com a água, né, direitinho. A partir de amanhã a gente já libera o carro com o dono. Ele roda aí então e vai nos mantendo informados. Tranquilo, e lógico, eu vou passando aí pra vocês. Instagram, @DiegoVelocímetro, segue a gente lá. E-mail na descrição do vídeo aqui pra quem quer trazer o carro aqui pra oficina. Tem uma novidade aqui também, pra quem é aqui da região ou quiser vir de longe, né, igual. Deixa eu abrir aqui no WhatsApp rapidinho. O Emerson lá da Scope Car, né, o nosso brother Emerson aí, ele vai ministrar um curso dele aqui na nossa oficina nos dias 1 e 2 de fevereiro. Isso é um sábado e domingo, tá? De fevereiro agora de 2020. É o curso Estratégias de Diagnóstico com Uso de Osciloscópio e Scanner, beleza? Um curso muito bacana, o Emerson é um excelente profissional e vale a pena dar uma conferida. Então na descrição do vídeo vai estar os links de contato com o Emerson, é tudo direto com ele, eu vou apenas ceder o espaço e também participar do curso, tranquilo? Gostou?
likezito, compartilha, se inscreve e ativa as notificações. Um grande abraço e até o próximo vídeo.